Só precisei de 4 dias e uma injeção de nutrientes como essa que está aqui na minha mão para conseguir a tão sonhada flor, olha só, da Dama da Noite. Apenas 4 dias e eu já consegui essa flor linda. Salve, salve galerinha, tudo bem com vocês? Eu sou o William do canal Mãos à Horta e hoje eu vim te mostrar a injeção de nutrientes que eu dei aqui na minha Dama da Noite. E olha, em apenas 4 dias ela já floriu. Olha só isso daqui, ó, a primeira flor. Como eu falei para vocês, tem que ter uma terra fértil. E essa injeção de nutrientes que eu apliquei foi o suficiente para fazer em apenas 4 dias. Eu vou até deixar o link na descrição. Eu lancei esse vídeo na segunda-feira. Então, em apenas 4 dias eu já consegui a primeira flor. Então eu vou fazer mais uma aplicação desse nutriente maravilhoso para que vocês vejam como que é deixar uma terra rica, uma terra fértil, cheia de nutrientes para floração. Só lembrando que a mistura que eu usei aqui foi 2 partes de terra e 1 parte de esterco bovino curtido, tá bom? Então tá aqui o nosso chorume, eu vou fazer a aplicação e eu quero mostrar também um outro lugar que eu apliquei também nessa semana, foi aqui no meu pé de acerola. Ele já tinha encerrado aqui a floração e olha só o que aconteceu. Novamente já soltou uma floração nova, é muito rápido, pessoal. Esse adubo, ele, por ele ser concentrado, ele praticamente força a planta aí a produzir. Olha só quanta flor. Então eu recomendo muito para vocês. Vocês encontram em gardens, floriculturas. É um adubo rico em nutrientes e olha, ele é concentrado, ele é muito forte. Então vamos fazer essa aplicação. Eu vou utilizar aqui, ó, 5 ml somente e vou aplicar aqui, ó, nesse potinho, porque a gente vai diluir com água. Bom, tá aqui, ó, o adubo diluído já no nosso potinho. Vou fazer a aplicação. Você pode fazer uma vez por semana, a cada 10 dias. É isso que deixa a sua terra fértil com muitos nutrientes. E ele acaba aí soltando a floração das suas plantinhas. Vou fazer também a aplicação aqui no pezinho de acerola. Ele é orgânico, não faz mal. Pode colocar aqui próximo do pé da planta, que não faz mal. Não é igual o NPK. Então, pessoal, olha aqui, vou terminar a aplicação e a gente vai acompanhando. Nos próximos vídeos eu quero mostrar ela aqui já no ponto de abrir. E eu quero ver se já vai soltar mais flores também. Então eu espero que vocês tenham gostado. Façam a aplicação aí e me contem se o de vocês deu certo também, que eu quero ver. Um abraço e até a próxima!